em 4 pontos: missões urbanas, missões na cidade; missões culturais, missões em região, aleluia, alemã, região italiana, região de etnias; missões culturais, aleluia, missões internacionais, aleluia, missões fora do país, transcontinental, aleluia. Eu sinto aqui a presença do Espírito Santo de Deus. Nós estamos diante de um campo missionário, aleluia. E quando eu me detenho aqui no capítulo de número 45 e no versículo de número 8, a narrativa bíblica vai dizer, aleluia, que quando ali Jacó, pela revelação do Senhor Deus de Israel, dada ao seu filho, que por ele estava morto, já não sabia, já estava amargando a perda do seu filho amado, aleluia. Agora a última esperança era enviar os seus filhos até o Egito, aleluia. Ele juntando tudo quanto ele tinha, juntando todas as suas economias, ele disse: vamos até o Egito. Talvez lá no Egito tenha mantimento, porque a fome já assolou a nossa terra, porque a angústia já chegou no meio do nosso povo, resta-nos a morte. Mas se porventura chegue lá com missão de paz, para que se porventura você chegarem na terra do Egito e conciliar com o rei daquela nação, vocês possam comprar mantimento, para que então passe este período triste, angustioso, este vale de sombra de morte. Bem verdade é que nós cristãos, aleluia, no afã de esperar, parece no atraso das bênçãos, aleluia, nós ficamos amargurados e ficamos raivosos. É a nossa natureza, é a natureza adâmica do primeiro Adão, aleluia. Mas quando nós nos deparamos com o ministério de Cristo Jesus, nós temos a quem recorrer, bendito é o nome de Jesus. Nós temos um mediador, aleluia, entre Deus e os homens, Jesus Cristo. É por isso que eu separei aqui a figura, aleluia, de José, aleluia, porque José, aleluia, quando ele sai com os seus irmãos, todos conhecem a história, aleluia, ele vai levar alimento para os seus irmãos no campo, aleluia, quando eles estão ali pastoreando, aleluia, e acontece agora uma coisa: eles tomam ali o seu irmão por surpresa, e ali arrancam as vestes dele, jogam ele numa cisterna, ali matam um cordeiro do seu pai, passa o sangue nas vestes dele, e ali come carne, fazem festa, e passa, aleluia, os mercantes de escravo que descem do Egito para comprar escravo para trabalhar na construção do grande Egito, em suas pirâmides, aleluia. E eu encontro aqui uma coisa: a primeira coisa que nós observamos é que é tomado dele, aleluia, primeiro a sua veste, aleluia, porque a sua veste representava a característica de príncipe. Deus já tinha marcado ele, aleluia, com característica de príncipe, aleluia. É por isso que o salmista, no Salmo de número 113, ele diz: quem é como o nosso Deus, aleluia, que se inclina para ver os que estão em cima do céu e embaixo na terra, aleluia. Ele tira o necessitado do monturo e coloca entre os príncipes. Em você, princesa de Deus, aleluia, você príncipe, aleluia. Talvez alguém tocou nas suas vestes, aleluia, talvez alguém tirou, aleluia, a tua honra, tirou, colocou você numa situação, aleluia, de dependência, de clamor. Aqui nós encontramos agora José, aleluia, ele é jogado dentro da cisterna. Cisterna fala, aleluia, de lugar, aleluia, hostil, aonde tinha bicho, ali tinha bichos escrotos naquele buraco, naquela cisterna. Talvez tinha lobo no fundo, talvez jogaram o seu nome, disseram: esse nunca mais, essa não se levanta, essa família não adianta. Eu sinto aqui a presença do Espírito Santo de Deus. O primeiro Adão frustrou, aleluia, o primeiro Adão frustrou o projeto, mas Deus investe naquele e naquela, aleluia. E Deus não precisa, aleluia, de indicação e nem de informação, aleluia,
Aleluia. Deus precisa de transformação. Deus está transformando aqui esta noite o teu culto, aleluia. Aleluia, como uma audiência missionária, onde o Senhor está preparando uma mesa para te dar vitória. Bendito é o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Talvez esses levam o teu nome, aleluia, e a notícia chega lá distorcida, aleluia. Um animal atacou e ele morreu, mas nós temos aqui as vestes dele sujas de sangue, aleluia. Os teus sonhos não são teus, são de Deus, aleluia, aleluia. O Senhor disse para Abraão, anda na minha presença e ser perfeito. Sai para fora da tenda, Abraão. Abraão estava na tenda, pastor Genésio. Estava na tenda, sentado, aleluia. Talvez a Sara angustiada, dizendo: olha meu velho, agora já tem esse menino correndo aí, tem essa outra mulher aí, agora para nós virou um problema. Agora vem, aleluia, esse ano dizer que nós ia ter um filho, mas tu já tem 99 anos. Eu já passei do tempo da minha fertilidade. Eu sou estéril. Por abacandará. Aleluia. Quem disse para você que Deus precisa, aleluia, de diagnóstico médico? Quem disse que Deus precisa da tua genética, aleluia, para levantar alguém na terra? Quem disse que fulano morreu de câncer, tu tem que morrer também? Quem disse para você, aleluia, que ninguém tem na tua família e você não vai ter? Quem disse para você que você, aleluia, está debaixo de uma zona de opressão, que todos foram oprimidos e você vai ser também? Aleluia. O Senhor disse, aleluia, eu espero um pouquinho, sabe? Aleluia. E Deus mandou a promessa, aleluia. A circunstância não altera, aleluia, a ordem do Senhor. A ordem do Senhor é para andar na presença, andar na presença, andar na presença e ser perfeito, porque a obra quem faz é o Espírito Santo. Eu estava orando, caiu uma tristeza, diz que caiu uma tristeza no meu coração e veio uma voz. Sabe o que alguns pregadores estão dizendo? Que tu não está viajando mais, que já passou o tempo da tua chamada. Agora tu tem que ficar, já está ficando velho. Aleluia. E aquilo quis me dar uma tristeza, pastor Genésio. Mas daí na outra semana tocou o telefone. Ele ligou o pastor e disse ele: nós vamos ter um grande evento aqui. E vai ser lançado, vai ser inaugurado um templo da convenção aqui, um trabalho muito grande. E nós estávamos conversando lá sobre quem nós ia trazer para pregar a cruzada e pregar a inauguração do templo. E o povo escolheu você, aleluia. O Espírito Santo disse para mim: eu não preciso, aleluia, de alguém que te indique o teu nome. Eu nunca pedi agenda para ninguém. Nós não precisamos disso. A circunstância não vai alterar o chamado, porque é a ordem de Deus. Amém. Aleluia. Eles tiram ele da cisterna, aí o produto. Aleluia. Amém. Talvez eles vendem a imagem. Esse cara é bom, pode levar aqui. Aleluia. Mas quando chega lá, Deus muda a circunstância para o nome dele ser glorificado. Aleluia. E ele vai para a casa de Potifar. Chega lá, Potifar olha e diz: eu vou comprar esse moço aí. Eu vejo que ele sabe falar bem. Eu vejo os olhos dele, não tem anemia, vai me servir. Aleluia. Talvez ele estava numa zona de conforto. Talvez não ele estava dentro da casa de Potifar. Aleluia. Aleluia. Mas acontece uma coisa agora. O diabo diz: eu preciso dar a mão para esse camarada. Aleluia. É acusado pela mulher de Potifar. E ele vai para a prisão. Aleluia. Fazia parte do projeto. Aleluia. Mas todas as vezes que ele dobrava o joelho, ele se lembrava: Deus falou comigo pela madrugada e me mostrou as 7 vacas magras. Me mostrou aleluia. Me mostrou os peixes. Me mostrou as espigas.
Aleluia, aleluia. Quem nunca sonhou aqui que estava pregando e com autoridade falando em língua estranha, as pessoas chorando, Jesus batizando? Quem nunca aqui teve, aleluia, um sentimento de cantar e o Senhor operar? Saiba que isso é o sentimento do Espírito Santo. Deus só pode trabalhar com a pessoa quando a mente dela está livre, porque a nossa mente é uma pilha, aleluia, cheia de departamentos, e nós não organizamos a nossa mente. É por isso que Paulo, aleluia, vai escrever dizendo que nós temos a mente de Cristo. Aleluia, bendito é o nome de Jesus. Esta formação, aleluia, recai-se sobre, aleluia, uma promessa, aleluia, é de nós chegarmos e atingir os picos inatingíveis, aleluia, até os confins da terra, aleluia, e ganhar as almas para Jesus como testemunho, aleluia, bendito é o nome de Jesus. Aleluia, ele vai para a prisão. Senhor, mas o Senhor não me chamou para a obra. Senhor, eu preciso, Senhor. Aqui eu não pude fazer nada ainda. Primeiro fui acusado de adultério. Estuprador, Senhor, não cheguei nem perto dessa mulher, esse demônio. Aleluia, se é nós crentes aqui, vamos lá e vamos quebrar tudo. Aleluia. Vamos lá, vamos destruir. José ficou quietinho, foi para a prisão. Chega na prisão, está o copeiro, aleluia, e está o padeiro, aleluia, preso. Eles têm um sonho. Espírito Santo, José, eu vou treinar tuas habilidades agora. Quer ver que os teus sonhos vão começar a se cumprir agora? Quantos estão entendendo o que Deus está falando aqui? A obra missionária é muito mais relevante, é muito mais complexa, aleluia, do que os carnezinhos, o carnezinho precisa, aleluia. E quem dá, Deus devolve com força, aleluia. Quem dá sem negócio, Deus devolve com força, aleluia. Bendito é o nome de Jesus, aleluia. Ele olha, o copeiro conta o sonho, diz ele: olha, amanhã tu vai receber uma carta e tu vai ser solto. E o padeiro: ah, mas então eu também vou ser solto, bem empolgado, e você vai ser morto, enforcado. Aleluia. Aconteceu na íntegra. Ele diz, aleluia, para o copeiro: quando tu chegar na presença do rei, diz que aqui tem um homem inocente. Aleluia. O homem não pode ajudar você quando o projeto é de Deus. Quando Deus está trabalhando num projeto, irmão Jané, não adianta nós tentar ajudar. Eu tenho por experiência. Eu posso falar. Aleluia. Noites de sono, chorando, de joelho dobrado no monte, clamando: Deus. O Senhor diz: ó, eu estou forjando. Agai tu mandou ganhar a basura bacana. Aleluia. Bendito é o nome do Senhor Deus de Israel. Quando a notícia vem para José: ó José, esse aí vai embora, está indo solto. Só que tem um detalhe, ó, levaram também o padeiro. O padeiro vai ser morto por traição. Não te preocupa não, meu irmão, minha irmã. Aqueles que trabalham por trás de você para ver o teu filho, Deus trabalha também para fazer justiça. O nosso Deus é justo. O nosso desejo é que o Senhor salve a todos, que a mão dele alcance a todos. Aleluia. Mas quem vai mudar o coração de Deus é só nós. É por isso que só disse: Moisés, anda na minha presença e ser perfeito. Estava ali apostado as fichas. O Isaac vai ser a figura do cordeiro. Aleluia. Pascal. É ele. Ele é a figura central do cordeiro. Eu vou dar algumas amostras do segundo Adão. É a obra missionária dessa forma. Quantos lembram que eu falei missões urbanas? Amém. Nós estamos num campo missionário. Missões urbanas é missões na cidade. Nós estamos no meio de desafios tanto quanto lá. Eu encontrei no meio da selva amazônica
os mesmos problemas que existem aqui na cidade. Eu encontrei uma igreja tão cheia de jovens, mas tão cheia de gente, que eles chegavam a andar 2 dias de canoa, fazendo comida, as índias fazendo comida dentro da canoa, para chegar no culto. E uma consagração pela manhã, missionário, o Espírito Santo para mim: agora tu para de pregar e diz para eles. Muitos que estão aqui dentro estão aqui porque não tem outra opção, outro lugar para ir hoje. Se tivesse uma balada, vocês tinham estado lá. Começou a cair gente endemoniada. Jesus começou a libertar. Aleluia! Aleluia! Oh, Aleluia! Sabe por que as pessoas não estão todas cheias de cadeiras aqui? Porque eles escolhem as suas opções. Aleluia! Mas vai chegar um dia, não fica triste, meu irmão, minha irmã. Vai chegar um dia que o Senhor vai trazer eles com anzol, diz o profeta Isaías. A minha parte e a sua parte é fazer a obra missionária. Enquanto lá em Israel estava Jacó em lágrimas. Aleluia! aleluia! Estavam seus filhos, talvez encontrando Moisés, indo para o Egito, encontrando no caminho ladrões, salteadores. No meio do caminho nós encontramos muitos salteadores que querem roubar a nossa fé, que querem minar a nossa mente, dizendo: deixa desse negócio, esse não presta, aquele não presta. Quem não presta é o diabo. Pessoas e atitudes é uma coisa, agora a alma e o espírito, aleluia, pertence a Deus. Não toque naquilo que é de Deus. É por isso que missões é muito importante. É por isso que a obra missionária é algo, aleluia, que foge o nosso entendimento. Bendito é o nome de Jesus. Aleluia. Eles chegam. Quando José percebe que eles vêm de Israel, José não conhece o irmão mais velho. E José, ansioso para ver quem era Benjamim, a primeira coisa que ele manda fazer é prender eles e trazer eles todos na presença dele. Aleluia. Oh, glória. Oh, aleluia. José já é governador do Egito. Faraó já tem um sonho. José, o Espírito Santo já deu para ele, aleluia, os dons. Já preparou ele, aleluia. Sabe o que o Senhor está dizendo? Eu estou preparando a minha igreja, aleluia, para ganhar alma em todos os lugares. A Bíblia diz: e derramarei do meu espírito sobre toda a carne, no livro do profeta Joel, capítulo 2, aleluia, aleluia, aleluia. E todos serão cheios do Espírito Santo. Os vossos velhos terão sonhos, vossos mancebos profetizarão, os jovens vão profetizar. Recebe aí a unção e a presença do Espírito Santo de Deus. O Senhor está nesse lugar, a presença dele está nesse lugar. Aleluia. José olha para eles e diz: eu sou o vosso irmão, a qual vocês venderam, aleluia, no caminho para os mercadores de escravos. Eu sou José, aleluia. Benjamim pula, mas ele não estava morto. Alguém vai se justificar. A Bíblia diz nesse capítulo, se não estou equivocado, 43:17, porque toda ferramenta preparada contra ti não prosperará, e toda língua que se levantar contra ti em juízo, eu, Senhor, as condenará. Chegou a hora de Deus trazer a juízo as coisas. Pastor Genésio, eu me lembro que alguém trouxe lá de Voti. Não vou falar porque essas pessoas já não estão mais na terra. Pastor Luiz Antônio trouxe o pastor Salvador, sentou na sala do pastor Almerino e acertaram ali e colocaram uma conversa.
entendeu? De uma injustiça, e o pastor Almirino disse, os velhinhos chorou, eles ficaram o dia inteiro ali. O pastor Luiz contando para mim, dizendo, ficamos o dia inteiro ali, o velhinho chorava, dizendo quanta injustiça no meio do meu povo. Urabacana. Mas chegou o dia de Deus honrar. Pastor Salvador foi levado à convenção, pastor, aleluia, morreu com honra, aleluia, porque o Senhor honrou. Aleluia. Fecha o parênteses, não estou mais na terra. Posso falar, né? Isso glorifica o nome do Senhor ou não glorifica? Aleluia. Eu não gosto de falar, sabe de quem? Não gosto de falar muito de Gease. Gease traiu Eliseu, ficou leproso, não confessou o pecado. Não gosto de falar muito, aleluia, de Salomão, mas falo porque foi um homem que Deus deu o dom para ele. Eu gosto de falar daquilo, aleluia, que atrai a presença e a glória, que honra o nome de Jesus Cristo de Nazaré. E você está aqui para honrar o nome de Jesus. Você vai honrar Cristo, porque você é a noiva. Aleluia! Aleluia. E no capítulo de número 45, versículo 8, eu quero crer que Benjamim pula e grita, José. E ele diz, quem é o Benjamim? A historiografia bíblica vai dizer que Benjamim pula no pescoço de José e chora, e ambos choram. Então José diz as seguintes palavras: não fosse vós que me enviastes para cá, senão Deus me colocou de pai de Faraó. Olha bem, olha a obra missionária. Ele ganhou o príncipe dos feiticeiros para o Deus de Israel. Teve que prestar culto. Aleluia! Aleluia! Me fez pai de Faraó. Oh glória! E me pôs por senhor de toda a sua casa e como regente de toda a terra do Egito. O que faz a regente? Se a regente levanta a mão, o coral canta. Se a regente baixa a mão, o coral. Aleluia. Então estava tudo sob os seus comandos. A Bíblia diz, aleluia, livro de Josué, no capítulo de número 2, a seguir, quando o Senhor chama ele, quando morre Moisés, ele vai dizer duas coisas para Josué. Josué, não te pasme e não te espante, eu vou ser contigo. Onde tu colocar a planta do teu pé ali, a minha mão vai estar ali. Josué esperou o tempo. Josué era um menino órfão. Seu pai morreu, ficou sem mãe, sem pai. Criado junto com Caleb, filho de Jefoné. Dois moços que não tinham, aleluia, nenhuma perspectiva. Porém, Josué se colou em Moisés. Aleluia. E disse uma coisa: Moisés, me ensina a ser crente de verdade. Diga, Espírito Santo, me ensina a ser crente de verdade. Me ensina a usar os dons, porque eu sei que são ferramentas da obra missionária. Eu sei que o Senhor me chamou para essa obra. E quando alguém quis se justificar, dizer não, olha a transformação. Ele era preparado, tinha formação, mas a transformação entrou nele. Não foi vocês que me mandaram para cá, foi o próprio Deus. Vocês só foram um instrumento usado. É por isso que a Bíblia diz, livro de Romanos, capítulo de número 8, versículo 28, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e são chamados pelo seu decreto. Então, quem é chamado é decreto. Quando passa um decreto, a polícia cai em cima. Aleluia. Sabe quem é que é a polícia? A polícia é os demônios. A Bíblia diz que são os cães do Senhor. Em Isaías 45 diz: o Senhor, eu crio o bem, eu crio o mal. Há uma interpretação, é literal a interpretação, porque ela vai vir de encontro às doutrinas fundamentais, vai falar exatamente que Satanás é o cão de Deus. E o Senhor permite, então, só não morde. Aleluia, mas assusta. Aleluia. E o decreto, baixou o decreto, todo mundo se assusta. Então é por isso que a prova vem. Mas ela vem para fortalecer. José diz: agora terminou, todo bem, estou preso. Agora acusado de estupro. Fui preso, meu nome caiu na lama. Já pensou se meu pai Jacó fica sabendo que
agora acusado de estupro, aleluia, o que ele vai dizer? Aleluia, vai dizer: meu filho, ele vai morrer, o velhinho. Aleluia, sem notícia, esta é a questão. Aleluia. Talvez alguém não lembra mais de você. Aleluia, mas quando lembrar, amigo não é aquele que está junto todo dia. Amigo é aquele que ora. Quantas pessoas andaram junto comigo? Aleluia. Mas por A mais B, eu vi infidelidade na vida deles. E eu tive que orar e chorar, pedir para Deus: Senhor, como é que eu fui me enganar? O Espírito Santo, a minha esposa diz: mas tu é bobo também, tu abre teu coração. Aleluia, mas o Espírito Santo falou comigo: essa é a característica, aleluia, de quem exerce a misericórdia. Aleluia, aleluia. José exerceu misericórdia, só que tem uma coisa: vocês vão levar notícia e vão trazer o seu pai. Aleluia, aleluia. Só que tem uma coisa: primeiro ele botou uma taça dentro da bolsa de cereal, prenderam, dizendo: o menino fica. Eles vão, mas o menino fica. Ele separou 10 jumentas para o seu pai, separou carruagem, separou cereal, alimento. Isso vocês levam para o papai. Separou para Benjamim 10 vestimentas, uma para cada irmão. Benjamim, você fica comigo. Aleluia. Benjamim é a figura do Espírito Santo. Aleluia. Fica aqui. Aleluia. Porque eles já têm o pai da promessa lá, o Israel novo. Aleluia, que é o Jacó. Aleluia. E o Senhor assim cumpriu. Aleluia. Trouxe a presença de Deus para dentro do Egito. Aleluia. O povo de Israel, que era escravo, podia cultuar a Deus. Aleluia. Ele livrou a fome de Israel. Bendito é o nome do Senhor Deus de Israel. A palavra que vem essa noite ao nosso coração recai-se sobre duas condições. Aleluia. Deus cura, salva e liberta. Aleluia. Bendito é o nome de Jesus. Ele ressuscita, aleluia. Ele revela e cumpre dentro do seu tempo. E o tempo do Senhor, aleluia, na tua vida pode ser esta noite. Aleluia, bendito é o nome de Jesus. Aleluia. O primeiro Adão falhou, mas Deus levanta o segundo Adão, Jesus Cristo de Nazaré. A primeira, a Eva, falhou, que a mulher é a figura da igreja. Mas a segunda Eva, que é a igreja, o Senhor chama a menina dos meus olhos, a noiva do Cordeiro. Aleluia. A descrição da noiva é que ela não tem mancha. A descrição da noiva é que muitas são as concubinas, mas uma só é a rainha, é a noiva sem mancha. Ali, por que lições? Porque a noiva tem que ser tirada do meio. O segundo Adão não teve mancha, não teve pecado. O escritor vai dizer, mesmo sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Antes humilhou-se a morte, a morte de cruz. Ele mesmo escreve, Marcos registra no capítulo 16 e no versículo 15 ele diz: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Esta é a ordem imperativa, este é o legado. Quem crê e for batizado, quem não crê vai ser condenado à justiça de Deus. Aleluia, está aplicada dentro do texto, é literal. Bendito é o nome do Eterno. Essa noite o Senhor está nesse lugar. Já passamos 5 minutos, vamos nos colocar de pé. Aleluia. Eu sei que o Espírito Santo esta noite está aqui. Aleluia. É o Deus da obra missionária. É o Senhor que salva uma nação através da vida de um moço, de um homem. Aleluia. Eu sei